Área Sobrenatural. Já era tarde ou obscuro, aonde nuvens formaram o céu na imensidão, o luar em meio ventos que ruídos sopravam aos meus ouvidos, e a visão deste lugar. Ainda me lembro como se fosse ontem. Mais de 3 anos se passaram, ou 4 se não me falha a memória. Naquele tempo, ao conhecer este local, tive meu primeiro contato ao obscuro neste lugar. Um lugar sombrio que um dia abrigou um casal de idosos que aqui neste local moraram. E aqui faleceram. Foram uns dos primeiros a chegarem, desmatando um espaço a se apropriar. Aonde hoje existe uma pequena cidade no interior de São Paulo. Quando lembro as coisas que passei neste lugar, quero apagá-las do meu coração, mas já fazem parte da memória eterna. Sentimentos ficaram, sentimentos tristes marcados. Tive sonhos, ainda não contei a vocês. Sonhos obscuros e macabros. Entre um deles, este casal veio a aparecer chamando meu nome e deixando informações no ar. Aquele senhor todo de preto, bigode preto, chapéu preto, me disse: Ulisses, cuidado, porque este buraco é muito profundo. Aquela senhora de vestido longo, um pouco mais perto de mim, me disse: Ulisses, hoje eu lembro de tudo. E saltitante estava, talvez feliz, aonde estavam, e talvez preocupados comigo, me deixando este recado. Depois disto, nunca mais os vi, nunca mais sonhei com eles, pois naquele momento fizeram parte da minha vida, que ficaram eternas na memória. Eternos são aqueles momentos, pois cada tijolo, cada telha deste lugar, um dia não haverá mais, e sim vossos atos, pois estes sim ficarão eternos, e a matéria se desintegrará com o tempo. O tempo é um relógio que não para e não volta,
e quando se dá por conta, já passou, para nunca mais voltar. Por isto eu digo, seja feliz em tua vida. Faça teu melhor, mesmo nas dificuldades, mesmo nas horas mais críticas. Seja um espelho de exemplo para o outro. Seja a mão e o braço que não deixa ninguém cair. Cuide da vida, pois se olharmos a vida, somos nós. Use a força que há dentro de você, pois ela existe e basta usá-la. Não deixe o mal sobressair e, se preciso, encare. Olhe aos olhos do demônio, pois vale mais a pena olhar aos olhos dele e encarar do que ele nas tuas costas a te causar o mal. Este local está chegando ao fim. Meus passos por aqui serão os últimos. E em relação ao casal de idosos, desejo um lugar bom e feliz para eles, aonde quer que estejam, e que a cada respirar e passos de minha vida, eu possa olhar e dizer: eu estive aqui e fiz a minha parte. Aonde, mesmo sem existir este local, desejarei o melhor para todos vocês. Palavras de Ulysses Deadline. Fiquem agora com os últimos momentos de Tempo Carnal. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Tá sendo a última vez que eu tô pisando aqui, pessoal. Felizmente é uma despedida pra Tempo Carnal. Quem conheceu os vídeos aí sabe que foram pancadas aqui no local. Explicando para vocês sobre o local e tentando uma comunicação ali dentro. Fiz o que eu pude, busquei muitas coisas para vocês. E é isso, vou estar caindo para dentro ali agora. Espero que vocês curtam o vídeo. Talvez o vídeo vá ter algumas partes aí. Talvez seria, pode ser até uma minissérie aqui para vocês.
Se no final do vídeo aparecer continua, é porque tem a continuação, certo? Mas será as últimas vezes que vocês estão assistindo Tempo Carnal, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Peço licença aqui do local.
câmera tá no tripé, tá, pessoal? Por isso que tá um pouco torto aí às vezes, não tá na mão, diferenciado, tá? Deixei ela aqui no tripé, pra mim tá usando aqui ele, certo? Meu estômago tá embrulhado aqui, é o que eu posso dizer pra vocês, tá? Tô posicionando aqui a câmera aqui. Estejam me vendo, correto? Vocês me desculpem que eu trouxe um papel aqui, pessoal, para lembrar de algumas coisas que eu tava lembrando antes de vir para cá. Vou dar uma olhadinha aqui porque eu preciso comentar isso com vocês. Não é fácil estar dentro de um lugar desse. O meu estômago tá embrulhado. Tô sentindo dores no corpo. Apesar de nada ter acontecido até o momento, tá? Tô lendo aqui pra mim lembrar e poder comentar pra vocês, certo? Vocês me desculpam do papel aqui, é que tem algumas coisas que eu vou estar comentando aqui, certo? Pra relembrar das coisas que eu passei aqui nesse local, pessoal, tá? Não foram fáceis, certo? É, eu tenho todo o direito e a autorização de estar fazendo o resgate dessas coisas, tudo que existe aqui dentro. Tá? Não sei o que, que eu vou fazer, o que vai ser feito, tá? Infelizmente, o local aqui vai ser demolido, tá? Não tem mais condições, pelo tudo que vocês viram, é muito forte o que há aqui no local, certo? Aqui, pessoal, o que acontece? Há muito tempo atrás, não havia a cidade, era mato, tá? Até a cidade aqui tem a história lá, que eu já escutei, que ali onde era a igreja, havia um cemitério, aonde foi construída a igreja sobre o cemitério. Essa cidade aqui tem uma história que você não tem noção, é uma coisa muito complexa e obscura, certo? Aqui dizem que quando fica um tempo sem morrer, as pessoas quando morrem parece que passa um ônibus para levar um monte, né? Então, cara, existem muitas coisas aqui obscuras aqui sobre a história da cidade. E aqui, antes de ter a formação da cidade, era mato. Aonde o casal que morou aqui, certo? Eles vieram construir aqui. Não havia nada, era mato. Foram um dos pioneiros aqui da cidade, certo? Até tem nome deles, um banco de praça, rua. Então o que acontece? Eu estou passando isso para vocês, para que vocês entendam, certo? Acho que eu preciso desse papel aqui. Nossa, mas eu estou lembrando tudo para falar aqui para vocês. Trouxe alguns equipamentos aqui para estar usando, certo? É a última filmagem feita no local, ok? Não vai ter mais filmagem. Que é o seguinte, pessoal, eu passei muitas coisas aqui nesse lugar. O que vem na minha cabeça, sabe? Tá aqui no coração, quero esquecer, mas vai ficar na memória, certo? Eu tive sonhos desse lugar. Sonhos obscuros, sonhos complicados. Aonde? Aqui nesse lugar aqui, ó. Bem aqui, ao lado, havia o senhor e a senhora, tá? A senhora, ela morreu de Alzheimer, teve os problemas que complicaram, diabetes e tudo mais, não foi legal, certo? Faleceu. E teve o senhor que também faleceu por idade, tá? Aqui nessa parte aqui, ó, ela apareceu pra mim. Toda saltitante, com vestido, falando meu nome, dizendo que agora ela lembrava de tudo. Eu acredito, pessoal, que o Alzheimer, ela faz a pessoa esquecer.
lembra as últimas coisas que vai ficando na cabeça de uma pessoa com Alzheimer é o passado dela. Ela não sabe que aqui é a casa dela. Ela acha que a casa dela é lá onde ela iniciou, quando tinha os pais ainda. Ela reclama que quer ver o pai, que quer ver a mãe, sendo que é uma idosa com uma idade muito avançada, aonde ela acha que ainda tem os pais, e os pais já estão mortos. É uma doença complicada, a pessoa chega a regredir ali a parte do cérebro. É um pouco difícil, né? Não é fácil. E eu acredito que veio me explicar que talvez ela esteja em algum lugar, que eu acredito isso, um lugar bom. E talvez tenha se lembrado de tudo, se curado de uma porcaria, de uma doença dessa. E aquele senhor, que no caso o marido dela, ele apareceu pra mim ali, ó, depois dessa porta, na parte ali de cima, onde tem uma terra, todo de preto. Ele tava todo de preto, inteiro, como se eu tivesse assim, um bigode bem pretinho, um óculos preto, um chapéu preto. Não vão confundir com outra coisa, porque era o senhor daqui. E ele olhou para mim e falou assim, ele não falou Ulisses. Escutei algo, sei lá, parecia como se fosse um choro, alguma coisa do tipo agora. Ele falou assim, Ulisses. Cuidado que esse buraco é fundo. No começo do vídeo você deve ter escutado profundo, que é uma palavra correta, mas ele falou assim, dessa forma, Alice, cuidado que esse buraco é fundo. E eu acordei. Tive outros sonhos relacionados aqui, mas estou contando esse para vocês, certo? Onde eu acredito que com certeza foi diretamente a mim. Até hoje eu não sei o qual, o porquê. Não sei o que, que é que ele quis dizer. Espero que esse tal buraco nem venha cair, nem passar perto a ele, próximo, certo? Entre aspas, como se diz. Mas é que eu posso dizer para vocês sobre os sentimentos que eu tive aqui do local, as coisas que eu passei, certo? Em questão de sentimentos, dessa forma, quando eu saía daqui, que foram até a mim, tá? E muitas outras coisas, tirando o fato das manifestações que tiveram aqui no lugar, das aparições. Cara, até olha isso. É impressionante. Pessoal, para vocês terem uma ideia, no primeiro quarto, quando eu entrei aqui pela primeira vez, tá? No primeiro quarto, havia uma cama desmontada. Uma parte de ferro toda desmontada. Eu coloquei aquela câmera ali em cima. Eu não lembro o que foi que eu ia fazer. É o primeiro vídeo que eu tenho aqui, com certeza é Tempo Carnal. É o primeiro, Tempo Carnal. O que acontece? Essa câmera, ela mexeu. Ela mexeu. Em cima das partes que estava encostada na parede, estava estável ali. Mas ela mexeu e eu não vi. Eu acho que tinha assim a cadeira ali, não sei. Eu me aproximei para tentar alguma coisa. E quando eu fui assistir na edição, eu vi a imagem, dá pra ver mexendo. Existe sim muitas filmagens que eu faço com essa câmera que ela mexe. Muitas pessoas falam, cara, Ulisses, a câmera tá fazendo isso, cara. Ah, tem alguém segurando a câmera pra ele. Cara, a câmera tá no tripé. A última filmagem que eu fiz aí, que vocês assistiram, que tá escrito o título Em Silêncio, que é datilografia, que existia a datilografia ali do lado, foi demolida, e ao lado tem a casa, que eu levei a máquina lá pra tentar a comunicação, que vocês viram. A câmera, presta atenção ali, na hora que eu posiciono a câmera, ela faz isso. É impressionante, esse negócio mexe, cara. Então foi feito ali sim. Teve sim uma manifestação, que foi a primeira manifestação que aconteceu aqui nesse local, foi essa câmera mexer. Que eu, na minha forma de pensar, eu pus na minha cabeça que era essa senhora. Eu não sei o porquê, mas eu coloquei. Eu senti isso, então estou passando para vocês. Já neste outro quarto aqui, onde dormia o senhor, porque eles dormiam separados. Ela dormia numa cama grande lá e ele dormia numa cama pequena aqui, tá? Não que eles estavam brigados, mas
Eu não sei o porquê desse hábito aconteceu dessa forma, acabaram ficando assim. Ele dormia nesse outro quarto, então onde vocês veem que tem essa cama que ela mexe. Que aliás, eu vou tentar uma comunicação ali, tá? Vou colocar o tripé ali. Vou entrar debaixo dessa cama e tentar uma comunicação, certo? Pra ver se acontece algo. Eu vou tentar tudo isso pra vocês. Nesse quarto aqui, eu lembro que eu posicionei uma vez a câmera. Cara, a quantidade de orbes que passava na frente dessa câmera e aquele formato que vocês veem aí na abertura é daqui, de Tempo Carnal. Aquele formato dá pra vocês verem certinho o formato de uma pessoa na cortina. Eu vou ali, eu puxo a cortina, tá tudo, cara, é de arrepiar, certo? Então eu tô passando tudo isso pra vocês desse local. Só mostrando mais um pouco aqui. Desligar essa outra aqui. Aqui no bolso do sobretudo. Eu lembro, pessoal, quando eu posicionei a câmera aqui, ó. Eu vou deixar ela posicionada aqui. Deixa eu ver se tá pegando legal lá. Não vou poder ficar assim desfocado, tem que pôr luz. Exatamente aqui, nesse lugar, a quantidade de orbes que passava aqui. Eu deitei aqui nessa cama. Eu fiz uma invocação aqui. E a quantidade de orbes que teve aqui nesse local, que passava aqui, é impressionante. Quando eu sento num lugar desse, pessoal, a primeira coisa que eu faço é tentar sentir o que a pessoa sentia quando deitava aqui. O que passava na cabeça dela, a forma que ela vivia. Sabe, às vezes ele chega a ser triste. Fica coisas na memória da pessoa. E daqui a gente não leva nada. A única coisa que a gente leva dessa vida para um outro plano, ou sei lá o que existe, são os atos que a gente faz na vida. Silêncio de uma transmissão, demanda.